Fala galera, com vocês aqui sou eu mais uma vez, Yehudá. Estou aqui num lugar muito incrível. A produção pode dar uma virada aí para mostrar um lugar bem bacana. Um lugar muito bacana, natureza. Para quem não conhece, essa é uma música do Bob Dylan, uma música incrível. Vou deixar na descrição do vídeo a tradução dela, para que vocês possam ouvir quem tiver interesse. Essa música, ela, basicamente, ela vai falar até quantas bombas vão precisar ser atiradas, até quantos passos o homem vai ter que caminhar até que a guerra termine. Então ela vai fazer várias reflexões a respeito de quantas coisas precisam acontecer ainda para que a paz chegue no mundo. E por que eu estou gravando esse vídeo nesse lugar e por que eu resolvi tocar essa música? Alguns erros no meio da música aí, mas não é importante isso. Essa semana eu estava na frente da lotérica para poder pagar uma conta e vivemos um momento de pandemia, né? E muita gente nega que a doença existe, e muitos sabem que ela existe, mas não se cuidam, porque talvez porque não ligam para elas mesmas ou porque elas não têm alguém a quem elas se preocupam. Tampar um erro com a peneira não resolve nada. Dizer que a doença não existe, que ela não pega e que isso é mentira, não vai resolver nada. Somente quem perdeu alguém, somente quem teve alguém que ficou doente, ou somente quem adoeceu, vai poder sentir na pele, dizer na pele o que é realmente esse problema. Então eu estava na fila para pagar, minha mulher estava encostada em mim, dava para ouvir ela respirar nas minhas costas, basicamente. Eu falei para ela, por favor, chega um pouco para trás, não fique tanto perto de mim, porque eu tenho uma mãe de 59 anos em casa, então eu tenho que preocupar com ela. E a mulher achou ruim, e o que ela me disse? Aí as pessoas precisam ter mais fé em Deus, tem mais fé em Deus. E é por esse motivo que eu estou gravando esse vídeo para vocês. Esse vídeo era para ter ido no ar ontem, mas eu não pude gravá-lo, então eu estou gravando hoje. Em nome desse Deus, guerras são travadas, pessoas são mortas, crianças são abusadas, entre muitas e muitas coisas. É só você abrir a sua cabeça e pesquisar que você vai ver tudo isso. No chamado Novo Testamento, quando o Rabino Yeshua estava o segundo lá, o que diz lá, o inimigo levou ele sobre o templo e falou para ele, pule daí, se você é mesmo filho de Deus, ele vai te pegar. E o que ele disse? Não colocarás o seu Deus à pedra. O mesmo tentou com uma pedra e disse, se você tem fome, mande que a pedra vire um pão. E ele vai dizer, não colocarás o seu Deus à prova. Então, dizer ao fato, acreditar em Deus, é uma forma muito vazia e muito pequena, muito mesquinha de querer ver Deus. Nós temos um exemplo muito claro, quando os três jovens, pelos nomes conhecidos, Sadraque, Mesaque e Abidnego, estavam diante do rei Nabucodonosor, e onde ele falou para eles, vou jogar vocês no fogo, quero ver quem vai te salvar. Ele disse, se Deus quiser, ele vai nos salvar, mas se ele não quiser, ele não vai salvar. Então o que nós aprendemos com isso? Também temos uma lição do grande Moisés, o maior homem que já pisou na terra. Bom, eu acabei até esquecendo de completar a frase inteira, né? Quando Sadraque, Mesaque e Abidnego estavam diante de Nabucodonosor, a fornalha muito quente, ele falou, vou jogar vocês lá se vocês não adorar a estátua, né? A estátua lá de Marduk, se eu não me engano. E eles falam, olha, se Deus nos quiser, ele vai nos salvar. Se não quiser, ele não salva. Mas ele salvando ou não, ele continua sendo Deus. Deus, o verdadeiro Deus, ele não é um Deus de barganha. Ele não tem que te fazer um milagre para ele ser Deus. Ele é Deus fazendo ou não fazendo. Afinal de contas, vou citar mais um personagem muito conhecido, Jó. Quando Jó quis questionar a Deus, Deus falou para ele, onde estava tu quando eu ainda não havia feito nem o pó da terra? Onde estava tu quando eu ainda não represava as águas do mar? Então, quem é nós? Quem somos nós para questionar o Criador? Agora, acreditar em Deus não é colocá-lo em prova. Se você está vendo uma doença, seja ela um coronavírus, seja ela uma gripe, seja qualquer doença, não é você pular de cabeça no meio de algo que é perigoso para justificar, ah, eu acredito em Deus. A gente viu aí muitos pastores, não vou citar o nome de nenhum deles, famosos em curar milagres e milagres, suas igrejas foram fechadas. Teve um grande famoso que até pegou a doença. E agora, onde será que estava esse Deus ao qual ele tanto diz que é um Deus de barganha? Então a ideia desse vídeo é fazer as pessoas refletirem. O que é ter fé em Deus? Será que ter fé em Deus é pular dentro de um covil de cobras? É pegar a mão e colocar ela no fogo para ver que ela não queima? Se Deus quiser, ele te salva de uma cobra, ele te salva de um leão, ele salvou Daniel. Se ele quiser,
Mas Daniel não entrou lá porque ele quis, ele foi jogado na cova. Os três jovens não chegaram diante do rei e falaram para ele: olha, nós somos bambambam e nós não vamos joelhar. As circunstâncias levaram aquela. Então aquela pessoa que tem que trabalhar, mesmo nessa situação, ela não está colocando Deus em prova. Ela acredita em Deus, ela sai porque ela sabe que Deus está ali por ela. Mas isso não quer dizer que ela não vai se cuidar, que ela não vai usar uma máscara, que ela não vai se proteger. Então eu quero perguntar a quem me escuta, o que é acreditar em Deus? Acreditar em Deus é colocar Deus à prova? E para fechar o vídeo, eu ia falar aquela hora, o grande Moshe Rabbeinu, quando ele estava com o povo no deserto ainda, Faraó estava vindo com todo o seu exército atrás dele, e Moisés pegou e começou a rezar ali, a orar para Deus. E Deus falou para Moisés, estou trazendo com uma linguagem bem simples, tem hora para rezar e tem hora para agir. Agora não é hora para rezar, agora é hora para agir. Então a sua fé, agir não é perder a fé em Deus. A fé em Deus é você agir com fé em Deus. Então não é você colocar ele à prova que é acreditar nele. E sim, você acreditar nele porque ele é, sendo ou não sendo, fazendo ou não fazendo. Eu quero deixar apenas esse vídeo como uma reflexão. Você que me ouve, você que tem que sair para trabalhar, talvez você conheça alguém, ou talvez você não conhece ninguém, mas não brinque com uma situação tão difícil. Não coloque a sua vida em risco, nem a vida de outras pessoas. Há cheio de pessoas que são do contra, que são negadoras de tudo, mas infelizmente negar algo não faz ele sumir. Negar que uma doença existe não faz ela desaparecer. Então, eu vou deixar para vocês um forte abraço, uma boa semana a todos, e Kuruah HaKadosh vos abençoe. Shalom, shalom. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, curte, comenta, compartilha, e deixa nos comentários para você o que é acreditar em Deus. Acreditar em Deus é se arriscar e não se cuidar, ou acreditar em Deus é se cuidar acreditando que Ele vai cuidar de você? Shalom, shalom. Lehi Traut.